Kung Fu Panda 4, novo filme da DreamWorks, sendo uma das franquias mais lucrativas do estúdio, onde acabou de alcançar esses dias 2 bilhões de dólares contando os 4 filmes. É realmente um trem paga 2, sem dúvida nenhuma, Po e companhia são um dos personagens mais marcantes das animações. E isso é um fato. Mas e esse 4º filme? Será que chega à qualidade dos anteriores ou é uma decepção total? É o que você verá em mais uma análise de filmes aqui no canal. Pois eu sou Eli e esse é o Animações Incríveis. Mas antes, solta a vinheta aí, editora. Bom, por onde eu começo? Esse filme não foi bem pensado em alguns aspectos. A começar pela escolha do Po em seu novo líder espiritual. No começo do filme, ele realmente parece estar bem preparado, tanto que ele derrota facilmente uma raia voadora sem dificuldades. Isso mostra no trailer, inclusive, não é nenhum spoiler. Mas no decorrer do filme, o Po nitidamente não está pronto para carregar tamanha responsabilidade. Ele ainda parece bobo e falho em alguns aspectos, principalmente na questão de ser facilmente enganado e ludibriado. Longe de mim pedir para que o Po mude sua personalidade, que seja um personagem sério, isso é impossível. Isso é uma característica dele que a gente ama bastante. Mas ele ainda é muito jovem, não tem nenhum terço da experiência que o Oogway teve para ser o líder espiritual. Ele mal consegue se escutar, consegue ser facilmente provocado e foi enganado pela Zen em boa parte do filme. Um ponto positivo é que a essência do humor não se perdeu. Dei boas risadas, afinal é Kung Fu Panda, onde além da aventura, a comédia é bem dosada, um dos pontos mais fortes dessa franquia, e não é diferente nesse 4º filme. Sem contar o pai adotivo e o pai biológico do Po, o Pink e o Lee. Eles fazem uma dupla inesperadamente muito boa nesse filme. Em questão de dublagem, mais uma vez é um espetáculo de competência. Destaque para Dani Suzuki, que assim como em Patos, inclusive eu fiz análise desse filme, o cardzinho vai estar aqui acima, fez um ótimo trabalho aqui dublando a Zen. Falando da Raposa Kosaki, está aí mais um grande problema desse filme, entregar o título de Dragão Guerreiro para ela. Compreendo o esforço dos produtores em apresentar essa nova personagem à franquia, mas é uma falha grave em dar um título tão importante a um personagem que mal deu tempo de conhecer. A intenção aqui foi certamente mostrar a mesma lição do primeiro filme, onde mesmo com limitações, é possível sim fazer a diferença. Foi assim com o Po, um personagem bem acima do peso de um guerreiro comum, e agora com a Zen, uma ladra que assim como o Panda possui um grande talento para lutar e habilidades únicas. Mas não sinto que ela tenha carisma suficiente para carregar uma nova franquia de filmes nas costas. Vamos ver como isso será feito nos próximos filmes. E sim, para quem não sabe, haverá mais 2 filmes de Kung Fu Panda focado nesse novo arco da Zen como a Dragão Guerreiro. O vilão... Olha, o vilão é sem dúvida o mais genérico e decepcionante de todos da franquia. A Camaleoa é apenas uma vilã comum, genérica e que principalmente não possui habilidade alguma de Kung Fu. Se o Tai Lung, Lord Shin e o Kai, que são exímios lutadores e que eram vilões com cicatrizes, com motivações de serem maus, de buscarem vingança, aqui não. A Camaleoa é só uma vilã que suga as habilidades e quer dominar o mundo e... só. Sabe aquele vilão básico de filme da Sessão da Tarde? Melhor ainda, os vilões dos filmes da Xuxa e do Didi, pra quem tem mais de 15 anos e acompanhou esses filmes, seja no cinema ou de forma pirata. Pois é, a Camaleoa é a definição perfeita de uma vilã genérica. É perceptível que a equipe de animação da DreamWorks teve que se desdobrar para fazer as cenas com o baixo orçamento que receberam. É só comparar aí no print a diferença de valores do 4º filme para os demais. Um bom exemplo disso foi por optarem por fazerem mais cenas à noite do que de dia. Mas ainda assim, as cenas de luta, que é um dos pontos maiores dessa franquia, ficam abaixo do que já vimos em filmes anteriores. Os antagonistas dos filmes anteriores estão completamente desconstruídos aqui. Principalmente o Tai Lung tentaram colocar o humor nele e até mesmo respeitar o Po. O Tai Lung respeitando o Po. Quando que isso seria possível da gente ver? Quando que isso faz algum sentido? Mas enfim, galera, não tem mais o que dizer desse filme. É só um filme feito de forma preguiçosa, infelizmente. E como vocês sabem, eu reservo essa parte final do vídeo
para dar nota para o filme, que infelizmente vai receber uma nota 5,5. Em geral, o filme ficou muito abaixo da expectativa. É muito bem dosado no humor, mas abaixo na resolução final e no vilão. Parece que o filme é extremamente previsível em alguns aspectos e completamente conveniente para que Aang se torne de fato a Dragão Guerreiro. Os caras não colocaram nenhum pouco de esforço para fazer esse filme, de verdade. Sendo assim, muito abaixo na resolução final e no vilão. A luta final é uma luta que dura menos de um minuto e extremamente conveniente para que Aang tivesse o seu ápice final nesse filme. Possivelmente Kung Fu Panda vai se pagar, pois a animação está indo muito bem nas bilheterias, e até o momento de finalização desse vídeo, Kung Fu Panda 4 está liderando as bilheterias brasileiras. Só para vocês verem o quanto que essa franquia realmente é muito amada pelos fãs. Mas a impressão que ficou é que eu assisti um telefilme, ao invés de um filme para os cinemas. A impressão que deu é que eu gastei meu dinheiro indo para o cinema para ver um filme que eu poderia ver muito bem no stream ou na TV. Há muito que se melhorar para os próximos filmes, de verdade. Um dos pontos que precisam colocar em mente é que não dá para fazer o filme sem os Cinco Furiosos. Colocaram uma desculpa lá no filme que eles tinham outras missões para fazer, e ele só aparece no final do filme já treinando a Zeng já nos créditos finais. Olha só que maldade que fizeram com o grupo mais importante desse filme. Novamente, não tenho certeza se a Zeng terá peito suficiente para segurar os próximos dois filmes. Mas já que ela está aí, que ela seja melhor desenvolvida. Achei o arrependimento, a jornada dela em busca da remissão muito rápida demais. Pareceu que os produtores não faziam ideia do que estavam fazendo. Ou pelo menos fingem que esse quarto filme não aconteceu e continuem do terceiro. O que fica mais fácil? Vocês podem ver que eu estou visivelmente decepcionado com esse filme. Até porque eu sou um grande fã dessa franquia. Um dos grandes erros também, sem dúvida nenhuma, foi a falta de inclusão de pessoas que fizeram parte do primeiro, do segundo, do terceiro filme neste filme aqui. Pegaram pessoas de outras produções e que nitidamente não conhecem a essência da franquia Kung Fu Panda. Mas é isso. Concordam ou discordam? Deixe seu comentário abaixo. Se você está conhecendo hoje esse canal, seja muito bem-vindo, pois eu sou o Eli e esse é o Animações Incríveis. Se inscrevam, curtam e compartilhem, pois aqui eu só falo sobre animações, filmes animados, séries animadas, curiosidades e muito mais. Confira as sugestões de vídeo no card final e com certeza estarei produzindo mais conteúdos acerca de Kung Fu Panda, se quiser. Então fiquem de olho para não perderem nada, muito obrigado pela visualização e nos vemos em um próximo vídeo. Até! Thank you.